O amor é paciente. O amor é bondoso. Não inveja, não se vangloria, não se orgulha. I died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I loved you for a thousand years. Não maltrata, não procura seus interesses, não se ira facilmente, não guarda rancor. O amor não se alegra com a injustiça, mas se alegra com a verdade. Tudo sofre, tudo crê, tudo espera, tudo suporta.